Oi pessoal, tudo bem? Estamos começando mais um Jornal da Campajá, Jornal da Campajá 14. E como primeiro quadro vamos ter o clima-tempo. E o nosso clima desse Campajá é de muito frio. Gente, estamos aqui no nosso segundo jantar, na sexta, que é a temática de Arca de Noé. A gente vai dar uma olhadinha nas nossas fantasias, né? Eu estou de arca com os animais. A gente vai conferir outras fantasias super legais aqui. Vamos lá! Gente, estamos aqui com a Camille e a Rebeca, eu falo os contrários. Como foi pra vocês, de arara, pra você de down, como que foi essa experiência? Assim, desde criança eu sonhava em ter uma asa. Eu acho que eu já realizei. Depois de muito trabalho, muito esforço, meu e da minha mãe e do meu pai. Finalmente, depois de uma semana, começamos em cima da hora e agora tá completo. Mostra aí o resultado pra gente. Aí, ela com as asas abertas. Aberta de trás. E ela dobra e fecha. Perfeito, execução perfeita. E você, Camille, como foi você, vestida de dálmata, e aí? A minha fantasia foi mais simples, né? Cerquinha da Shein e os EVAs, mas eu gostei muito da ideia do jantar, achei que foi muito legal. Muito bom, muito obrigada. Nada. Pessoal, estamos aqui com as meninas de Quatá. Elas vão falar como faz a vestida dos animais, né? Como foi pra você? Cara, foi incrível, eu tô emocionante demais. Foi muito engraçado. Eu nunca tinha feito isso, foi algo assim totalmente novo e eu achei muito incrível. Exatamente, gente, não esperava. E a navegadora aqui também, ela arrasou no meu vídeo. Eu amei, foi perfeito. Muito bom, dá uma voltinha aí pra gente. Gente, estamos aqui com o pessoal de Virarema. Vamos perguntar pra eles como foi a fantasia deles. Vamos lá. Você, tá vendo aqui pra fazer um voluminho, né? Então, você, Arthur, como foi pra você estar vestida assim? Na verdade, é a primeira experiência ali, fazendo fantasia. Eu gostei. Eu gostei de fazer. Propõe fazer fantasia diferente. Nunca tentei fazer. Legal. E você, Ana Camila, como foi vestida de arco-íris? A minha ideia para o arco-íris foi justamente para lembrar a aliança que Deus fez com o homem, né? Então, foi bom, de arco-íris. E aí, para mim, foi algo assim bem especial, porque literalmente a gente estava se sentindo muito jovem aqui. Vitória, e você vestida de dilúvio, linda. Como que foi pra você essa montagem de fantasia? Sinceramente, foi a primeira coisa que veio na minha cabeça e eu achei mais fácil do que ser um animal. Foi muito legal fazer. Estamos aqui com a Gabriele, com a Ábia também de Virarema, tá? E agora eu vou pedir pra todo mundo dar uma voltinha aí pra gente gravar. Gente, agora estamos aqui com a Cristina e a Vitória. E vocês vão contar um pouquinho pra gente como que foi montar a fantasia, pensar na ideia. Como que foi pra você, Cristina? Foi muito legal, eu não sabia o que vestir e eu tinha essas meias grandonas de um filme que eu gosto e aí as minhas amigas disseram pra eu vestir amarelo, aí eu pensei na Adeline. Linda. Vitória, e pra você? Como que foi montar o guarda-chuva? A Vitória está de dilúvio, né? Como que foi pra você? Então, foi bem trabalhoso. Eu peguei quase todas as espumas que minha mãe tinha, que ela fazia, sabe aqueles bonequinhos, sabe? Tinha de crochê, então, peguei quase tudo dela. E foi isso. E foi bem difícil achar as minhas lisinhas. Isso aí, gente, dá uma voltinha pra câmera. Muito bem, obrigada. Gente, agora estamos aqui com o Vitor e com a Aline e eles vão contar um pouquinho pra gente como foi essa ideia de pensar da fantasia, né, da Arca de Noé, como que foi essa experiência. Então, na verdade, o que aconteceu foi o seguinte, a Aline, ela vem de Sorocaba, então não dá pra ela trazer fantasia dentro do busão, aí eu falei, deixa com o pai. Resultado... E eu deixei. O resultado foi só a maquiagem e uma roupa combinando, é isso. É isso, gente. Tá bom, dá uma voltinha aí pra gente. Agora vamos ter o nosso próximo quadro, que é o quadro Primogênitos. É as pessoas que vieram pela primeira vez no nosso acampamento.
Oi, gente. Então, essa primeira vez foi muito bom, uma experiência nova que a gente teve. Não é que nem os outros acampamentos que a gente já foi também. Pessoas novas, é bom conhecer gente nova das outras IPR também. E foi muito legal. E o povo aqui é muito acolhedor, muito, como que fala? Muito ativo, e ativo. E foi muito legal, eu gostei. Eu também gostei. Meu maior medo era de não me sentir acolhida, né? Mas eu gostei muito, o pessoal daqui é muito acolhedor, todo mundo assim, abraça a gente mesmo, a gente fica junto e foi muito legal e tá sendo muito legal. O casal, nosso amigo aqui tá meio com sono. Oi, gente, então, cara, tá sendo incrível. Eu tô realmente, sabe, impactado, apaixonado pelo que aconteceu aqui, sabe, eu fiz amizades novas, conheci pessoas incríveis aqui. Tá sendo realmente algo que, sabe, o Senhor preparou pra minha vida. Coisas que, tão simples, amizades tão simples que, tipo assim, eu sei que eu vou querer carregar pro resto da minha vida. E eu glorifico muito a Deus por ter me apresentado os líderes, por eles terem me convidado e eu poder estar aqui. Oi, gente, eu tô aqui no meu primeiro acampajá e o que eu tô achando é o que eu tô achando, né? Eu tô achando muito bom, gente, tem sido uma bênção. Esses 2 dias Deus tem falado muito com a gente, o pessoal também é muito legal, todo mundo me tratou super bem, então foi super da hora. E realmente Deus tem falado muito com nossa administração e tô ansiosa pra mais porque eu sei que vai ser bom demais, é isso. Aqui nós temos os calangos. Dá um oi aí, galera. Oi, oi, oi. A turminha do sol. Oi, eu tô aqui no Acampajá 14. É a minha primeira vez no acampamento de Palmital. E tá sendo uma experiência única, muito divertida, muita confraternização, momentos bons e muita graça de Deus. As palavras estão sendo maravilhosas. E eu tenho fé que o Senhor vai continuar nos abençoando a cada dia mais. Obrigada pela oportunidade. Fala, galera do Jornal Acampajá, tudo bem com vocês? Estou aqui diretamente do mercado, invejosos vão dizer que eu estou no acampamento, mas estou aqui com a nossa, não sei, né, talvez ganhadora. Dizem as línguas aí que ela tá bem cotada, viu? Estou aqui com a Bianca. A Bianca vai falar como que ela fez essa fantasia dela. Foi de última hora, todas as vestidas, as meninas me ajudaram aqui a montar, fiz a tiarinha em casa e foi tudo de última hora agora. Ô louco, bicho, a Bianca se virou nos 30, meu! Tô aqui com o Gabriel. Estão aqui no Acampajá 14 e ó, que casal, hein? Eles conseguiram combinar a fantasia deles do mercado com o versículo bíblico. Da onde que veio essa criatividade de vocês, viu? A minha esposa teve várias ideias, ela chegou nessa conclusão e o mérito é tudo dela. Nossa, ó, o último romântico, hein? Tá de parabéns, Gabriel, tá de parabéns, Mayara. É isso, galera, obrigado. Boa noite, Jornal Acampajá. Estou aqui agora com a conhecida também como Amor da Minha Vida. E isso aqui que eu estou usando, isso aqui que ela está usando é obra de arte única e exclusivamente dela. Eu sou enchido de bexigas porque eu não tenho toda essa criatividade, mas fazer o quê? Professora é assim mesmo, né? E aí, Lara, como é que você está hoje? Como é que foi fazer essa fantasia maravilhosa? Demorou bastante, foi um dia inteiro de trabalho, mas o resultado legal, gostei da experiência. Espero que vocês tenham gostado também. Muito obrigado, galera. Beijo! Boa noite, pessoal da Acampajá. Estamos aqui com o Vitor e com a... Pessoal, conta um pouquinho como que foi fazer essa fantasia pra gente. Bom, basicamente a gente se aproveitou da minha mãe ser professora infantil, aí a gente cortou os TNT e aí eu pedi pra ela comprar o papel... Não, certo. Era pra ser aquele papel que cola, adesivo lá, e ela comprou um fotográfico lá. Mas no fim deu tudo certo. Tá certo, aí você quer falar alguma coisa? Tá tudo bem então, obrigado, hein? Tamo junto. Boa noite, pessoal, estamos aqui com o Zé. Ô Zé, conta um pouquinho pra gente como foi fazer essa fantasia de Coca. Então, cara, foi assim, como a cor da pele um pouco escura, pensei assim, a gente tem que fazer uma coisa engraçada, né, pra combinar. Aí eu pensei, por que não Coca-Cola? Uma coisa que já é preta, bota só uma roupa preta
Na verdade, a inspiração mesmo veio de uma história de um momento de muito tempo atrás, que um cara que era negro também foi com a família Nest. Aí eu falei, ó, vai unir o útil ao agradável. E aí deu certo. Ah, tá certo. Parabéns, Zé. Obrigado, tamo junto. É isso aí, pessoal. Let's go. 1, 2, hey!
volto pra lá. Da Babilônia escravo fui, jogado em cova de leões. Mas eu não volto pra lá, mas eu não volto pra lá. No pecado escravo fui, sofri na mão de uma acusador. Mas o Senhor me libertou, mas o Senhor me sofri na mão de Faraó. Mas eu não volto pra lá, mas eu não volto pra lá. Na Babilônia escravo fui, jogado em cova de leões. Mas eu não volto pra lá, mas eu não volto pra lá. Do pecado escravo fui, sofri na mão de... Mas o Senhor me libertou, mas o Senhor me libertou. Livre, eu sou livre. Livre, eu sou livre. Livre, eu sou livre. Moisés, o seu clamor eu ouvi. Oi, gente, tô aqui pra encerrar o Jornal da Campajá. Troquei meu microfone porque o outro tá lá longe. As coisas não saíram tão bem como a gente planejava, né? A gente tá se mudando de local agora, vamos pra nossa igreja em Palmital. Mas assim, Deus sabe de tudo, Ele tá no controle. Esse foi o nosso Jornal do Campajá 14 de 2024, infindável. E eu espero você no nosso próximo ano, no próximo Campajá 15. Bora lá!